Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Apareceu de novo a Margarida. A Margarida apareceu. Eu sou a Fabiana, do canal Orquídeas da Bibi, e hoje eu vim aqui mostrar para vocês umas menininhas que estão floridinhas aqui, que eu tive que vir fazer um vídeo, gente, urgentemente, porque Nobilho acabou a flor ali, tava linda e maravilhosa. Não deu para trazer o vídeo para vocês. A intermédia também tava com flor ali, já caiu. Ainda bem que tem várias florzinhas ali para abrir. Então, eu vim falar um pouquinho das intermédias para vocês. Nem né? Antes que elas acabem, acaba a floração. Acaba a floração e eu não venho trazer para vocês como eu cultivo elas. Meninas, Cattleya intermédia. É uma planta espetacular para brotar, para enraizar, tá? Como é que eu tô cultivando as minhas? Cachepô de madeira. Tá chovendo aqui, gente. Tá chovendo. Cachepô de madeira com caquinhos de telha, pouquíssima casca de pinos e brita, tá? Olha como é que tá enraizada, tá vendo? E olha a sua floração. Vou mostrar para vocês, vocês vão ver, vocês vão prestar atenção em uma. Olha, presta atenção, hein? Ah, vou. Não, essa daqui eu acho que dá pra ver melhor. Que tá um pouquinho escuro, gente, que tá chovendo. E pra variar, a energia acabou. Amém. Olha, essa aqui é uma. Prestem bem atenção, tá? Tá vendo? Olha que linda, gente. Olha como é linda essa planta. E agora. Eu vou mostrar essa outra também. Olha aqui, gente. Tá vendo? Perceberam? São duas plantas que eu acho que são iguais. Iguais, porém diferentes. Vou tentar mostrar as duas. As duas. Ai, não vai dar pra ver. Pouquíssima diferença, né, gente? Nossa, olha, o vídeo deu pra ver bem essa cor delas, hein? Ah, legal. Então, olha aqui. Essa aqui, gente, as duas tá à moita. As duas tá torceira. Olha aqui o tamanho dessa torceira. Todas duas plantadas da mesma forma. Brita, pouquíssima casca de pinos e caquinhos de tijolo e cachepô, tá? Isso aqui eu ganhei de uma amiga, tá? Essa daqui eu gosto, assim, eu chamo ela de Intermédia Luluzinha, Intermédia Ariene. Porque foram dois presentes, tá? De duas amigas que mandaram para mim, tá? Ariene Luluzinha. Eu não posso falar o nome, eu tenho que inventar apelido para elas, tá? Então, intermédia Luluzinha, intermédia Ariane, vamos chamar elas assim, né? E assim, vamos falar um pouquinho, gente, da luminosidade delas, né? Uma coisa assim. É importante também, né? Além da adubação, além do seu cultivo, tá? É um conjunto, né, gente? Cultivar planta é um conjunto de coisas que a gente deve fazer com as nossas plantas, né? Adubação é muito importante, é um cultivo, assim, sabe? Um cultivo
Se você for cultivar em vaso, uma coisa bem aerada, é todo um conjunto, né? E a luminosidade é uma coisa muito importante, mais importante do que até mesmo adubação, porque tem plantas, tem gente que cultiva orquídeas e não faz o uso de nenhuma adubação, as plantas florem, né? Mas assim, é um pouquinho difícil e tal, mas tem a luminosidade que ajuda bastante, muito mesmo. Essas pessoas que cultivam têm sucesso no cultivo, né? Lógico. E também ver floração das suas plantas, né? A luminosidade é muito importante nesse caso. Tá, intermédia. Vamos falar das intermédias? Porque eu achei assim, sabe, gente? Eu fiz o teste aqui em casa. Qual foi o tipo de teste que eu fiz? Vocês vão prestar tempo, vai prestando atenção. Muita luminosidade. Luminosidade normal, tá? Ó, bastante luminosidade, coloquei ela até um pouquinho mais alta. E até pegando assim um solzinho da manhã. E essa aqui é uma luminosidade normal, tipo. Ai, vamos pôr 60%. E essa daqui 40%, mais ou menos. Mais ou menos isso. Então, gente, eu percebi. Tá? Que na balança, tá? Na balança, as duas floriram iguais. Então, assim, pra mim, tá, gente? Pra mim, intermédia, ela é uma planta que flore tanto numa luminosidade maior, quanto numa luminosidade mais normal, tipo uns 60%. 70, tá? Eu acho que até 70 vai bem, tá bom? Então, assim, luminosidade tanto para uma quanto para outra floresceu igual. Ai, deixa eu pôr aqui. Aí você vai me falar, não, não tá igual porque uma tá mais entolcerada do que a outra, tá? Aí eu mostro aqui para vocês. Essa tá mais entoceirada do que a outra, tá? Mas não é, gente. É porque uma vem maior, outra vem menor. Vocês entendem, né? Mas para florescer, gente, foi a mesma coisinha assim. Tanto, vamos supor ali no lugarzinho que eu coloquei elas, mais ou menos 60%. É isso mesmo, 60%. Essa daqui pegou um pouquinho mais, então vamos pôr uns 50%, 40%, 50%, porque pegava também o solzinho da manhã, né? Aí você vai falar assim, não, mas a planta fica maior também, quando tem muita luminosidade. Querida! Aí o que que vocês me falam dessa daqui? Que tava na mesma. Na mesma claridade dessa daqui. O que que vocês me dizem? A gente, é demais. Olha aqui, gente. Essa daqui é aquela rosinha, que tinha um rosinha. Clarinho, clarinho, sabe? Uns veiozinhos assim. Bem clarinho. Aí a floração caiu. Cadê? Onde que era? Aqui, ó. A floração caiu. Aí vem vindo dois aqui, dois aqui, dois aqui atrás. Deixa eu ver o que mais. Mais dois aqui. E mais aqui. Ah, outra aqui. Então tá vindo tudo isso ainda de espata, gente. E olha o tamanho dessa planta, gente. Gente, ela é linda, gente. Todas elas são lindas. Mas na hora que a gente vê uma moita dessa aqui, gente, e nem dá para acreditar, nem dá para acreditar. Assim, sabe, eu sou muito grata a Deus por eu ver essas plantas desse tamanho. Gente, as plantas chegou cabendo nesse cachepô. Era uma planta bonita, muito saudável.
Isso faz toda a diferença quando chega a planta pra gente. Essa aqui também é a intermédia Luluzinha, tá? Intermédia Luluzinha. Veio também da mesma pessoa, tá? Tanto essa, quanto essa, quanto essa. Vieram da Fran, tá? Então, assim, foi um presente dessas amigas. E aí, tá aqui em casa, aqui, ó, desse tamanho. É um. Eu tenho muito orgulho, sabe, assim, de ver essas plantas desse jeito. Bonita, saudável, grande. Nossa! Antes, gente, no meu início de cultivo, eu ficava assim, pensando assim, gente, será que um dia eu vou dar conta de cultivar, dar conta de fazer uma torceira assim? Um torceirão? Uma moita dessa? Oi, aqui! Gente, é uma moita! Eu tenho uma moita! Ai, gente, é uma alegria que vocês nem sabem o quanto, tá? De ver essa moita aqui, ó, essa torceira bonita. É alegria demais, gente, muita alegria, né? E pessoas também que proporcionam, né, gente? Essa alegria pra gente. Então, basicamente, as intermédias, né? É isso que eu falei pra vocês. Cultivei uma, tá? Em muita claridade, e a outra em, assim, uma claridade normal, né? Então, floriram as duas do mesmo jeito. Aliás, todas. Do mesmo jeito. Tem mais ali, gente. Tem intermédia alba, tem uma outra intermédia no tronquinho, tem mais no cachepô ali que tá de botão ainda. E conforme for. Bom, meninas, eu tava gravando o vídeo e o telefone parou porque ele tá com falta de espaço, sabe? Então, meninas, ó, conforme for as plantas abrindo aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês, tá? A parte 2, que era a parte das nobilho, eu vou postar mais adiante, tá bom? Não estranhe de eu estar com a mesma roupa, porque eu gravei o mesmo vídeo e tô a vou ter que, como é que fala? Editar o vídeo, tá? Porque parou bem no meio do assunto das nobilho. E depois a gente vem falar mais sobre elas, tá bom? É, vai florir mais aqui, vai abrir mais intermédias aqui, tá? E conforme for abrindo as intermédias aqui, eu vou trazendo para vocês ver as cores dela. Tem muita variedade de intermédia, né, gente? Intermédia. Quando você pensa que você já viu todas, você vê mais algumas. Nossa, é cada uma mais linda do que a outra. Tá? Então, conforme for abrindo por aqui, eu venho mostrando para vocês e o vídeo vai ter parte 2, tá? Parte 2 eu não sei quando é que eu vou soltar, não. Que hoje é sexta-feira, tá? Sextou! Sextou com o telefone travando, travando, demais da conta, demais da conta. Então, ó, ótimo final de semana para vocês. Vocês que me acompanham desde o começo, eu agradeço. Sou muito grata a todos vocês, tá bom? Muito grata mesmo. Sou muito. Vocês não sabem o tanto, gente, que eu sou grata a vocês, tá? Por vocês sempre estar aqui comigo, sempre assistindo os meus vídeos, sempre indicando amigos. Ah, assiste esse vídeo, ó, é de uma amiga e tal, né? Porque sempre. É, minhas amigas me mandam, falam assim, ah, mandei seu vídeo para uma amiga, para ela assistir seu vídeo e tal. Eu sou eternamente grata por isso, gente. Sou muito grata a vocês por isso, tá? Deixa o joinha para me ajudar, para o YouTube divulgar mais o meu canal. E ele crescer, né? Cada vez mais, chegar mais pessoas. O meu intuito não é nem o canal crescer, gente. O intuito é o quê? Sempre, desde o começo, é o vídeo chegar para pessoas que tá começando, para pessoas que tá iniciando, igual eu e você já iniciamos, né?
A gente já passou da fase do início, mas a gente continua aprendendo. Eu e você continua aprendendo. E a gente sempre vai estar aprendendo alguma coisa, certo? Então vamos, passa o vídeo adiante, deixa o like, tá? Deixa o joinha positivo, para o YouTube esparramar meu vídeo aí, o mundo afora, e as pessoas que estão começando a ver, assistir o vídeo. E ajudar eles de alguma forma, ajudar as pessoas de alguma forma, tá bom? Beijão, beijão para vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Eu acho que amanhã eu solto outro vídeo, se eu conseguir editar, tá bom, gente? Beijão, beijão. Vocês sabem que eu não gosto de editar vídeo, mas dessa vez vai ser preciso. Tchau, fiquem todos com Deus. Beijos.